Nesse nosso episódio, a gente vai ver o Aladdin, que era o líder, né, da banda de Jordas, contando uma aventura extraordinária que ele teve, né? Depois de fazer as primeiras músicas, que começaram a fazer sucesso, gravaram um LP que fez mais sucesso ainda, eles ficaram em primeiro lugar na parada por muito tempo, com uma das músicas que eles tinham composto, que eles tinham preparado para o disco. E aí ele conta que eles mesmos acabaram tirando a música deles do primeiro lugar, fazendo uma outra para um outro artista, que acabou então ficando em primeiro lugar. Ele vai contar que ele fez uma viagem muito maluca para o Paraguai para tentar comprar uma guitarra nova. Nessa viagem ele escuta uma música diferente, uma guarânia paraguaia, e vem com aquilo na cabeça. E chegando aqui, ele tem a ideia mirabolante de gravar com ninguém menos que Agnaldo Rael, que era um cantor romântico, com aquele baita vozeirão, mas que jamais se pensaria gravando uma guarânia. Então a conversa dele com o Agnaldo, conforme ele conta, é uma coisa surreal, assim, é muito engraçado, né? E ele consegue, no final, convencer o Agnaldo Rael a gravar com eles. E, segundo o Aladdin, foi um dos maiores sucessos da carreira do Agnaldo Rael. Vamos ver ele contando essa história, que é formidável, como sempre, como todas as histórias do Aladdin são muito engraçadas, né? E ele vai contar como que um cantor romântico, super consagrado como o Agnaldo Rael, grava uma guarânia paraguaia em ritmo de juventude e faz um estrondoso sucesso. Dá uma olhada nessa história. E que tudo mais vá pro inferno. Então começamos essa primeira oportunidade na Copacabana, gravamos o primeiro long play, A Vida Sorri Assim, que já serviu para lançar a gente nacionalmente aqui, né? A turma já ficou conhecida. E daí já veio a oportunidade para o segundo long play, que foi o LP Suspense, em que a música Blue Star estourou. Aí estourou, né? Foi para a parada de sucesso, estourou em todo o Brasil, né? Foi primeiro lugar durante... Naquela época existia a parada de sucesso. Uhum. Parada de sucesso existia. As músicas que eram tocadas e vendidas aparecia mesmo, era o Cashbox, né? Que nosso era fiel mesmo. Uhum. E nós estávamos em primeiro lugar durante 6 meses, ficamos em primeiro lugar. Aí nós até fomos responsáveis por derrubar ela do primeiro lugar, sabe como? Ela quem? A música, Blue Star, sim. Ela estava em primeiro. Uhum. E aí durante 6 meses, aí ela, sabe como ela começou a cair? Uhum. Interessante. Eu fui comprar uma guitarra no Paraguai, que aqui não tinha, né? Importada só no Paraguai. E a minha que eu tinha, uma inglesa, uma Burns, eu esqueci num táxi. E eu dei pro Pê, falei, não vou encontrar mais. Aí fui até Montevidéu para comprar essa guitarra. E chegando lá, Assunção. Eu comprei uma guitarra lá que eu não recebi até hoje. Aliás, no Paraguai, em Assunção. Assunção, no Paraguai. Né? Eu estou com um monte de vídeo na cabeça, que é outra história. Até e hoje aí, não recebeu a guitarra. Até hoje não. Paguei tudo, mas eu te falar, mas eu também nem liguei, porque quando eu voltei aqui, a guitarra estava na minha casa. A do táxi? Porque, porque o cara do táxi ouviu falar na Rádio Nacional, que eu deixei lá, e o Aguilar falou, e o taxista falou, pô, é a guitarra que esqueceram no táxi, pegou, foi entregar lá na rádio. E aí foi a Burns que eu gravei, o Blue Star. E aí lá em Assunção, tinha uns conjuntos lá que, com harpa, com tudo isso aqui, que vier, eu estava jantando e vinha lá cantar no meu ouvido e estavam cantando A Praia. E play na praia, né? Eu falei, essa música é bonita, sabe para quem? Eu imaginei, para o Agnaldo Rael. E o Agnaldo Rael gravava na Copacabana com a gente. E eu comprei o compacto, uhum, né, deles e trouxe para cá. Chegando aqui, eu fui com o Nazareno de Brito, que era vivo, né, o Nazareno de Brito, produtor, diretor da Copacabana. Falei, Nazareno, essa música aqui é para o Agnaldo Rael. Aí ele falou, a música é legal, mas falei, mas para gravar conosco. Ele falou, mas você ficou maluco. Agnaldo só grava com orquestra, pô. Eu falei, tem que gravar conosco. Gravar conosco. Ele falou, olha, não vou convencer. Se você convencer ele... E eu caí no ouvido do Agnaldo. Agnaldo, eu falei, Agnaldo, só essa música, eu estou com um arranjo na cabeça aqui.
Estou com óleo na cabeça aqui para fazer para você vai adorar. Ele falou, vamos lá, você não gostar? Beleza. Aí ele topou. Aí nós fomos para o estúdio e gravou. Aí veio aquela guitarra, tom, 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 tom. A música estourou, postou lá para cima, derrubou nós lá. E o Agnaldo tinha um detalhe. Até hoje ele fala, quando encontro com ele, ele fala assim para mim, Aladinho, arruma outra daquela para mim. Acontece o seguinte, ele as músicas dele tocava muito na rádio, mas não vendia disco. Ao passo que o Agnaldo Timóteo vendia disco. E quando nós fez esse negócio com ele, essa música aí, ele faturou, mas vendeu muito, entendeu? Para a época, né? Vendeu demais e deu a oportunidade até dele participar do Jovem Guarda, porque era uma música com guitarra, só que ele até chegou a fazer uma ou outra apresentação no Jovem Guarda, por causa assim, que não era orquestra, não era bolera, era um negócio mais para a juventude mesmo.